Aô, caboclo, vocês estão bom? Eu tô bom. Mostrar pra vocês um lugarzinho chique aqui no bairro Rio do Ouro, em Caraguá. Fica do lado do Parque Estadual Serra do Mar. Você colocou o Parque Estadual Serra do Mar, você vai chegar nele do lado. Pra quem não quer ficar no meio da muvuca na praia, que lugarzinho top. Ó. Pra cá dá pra ficar, lá pra frente dá pra ficar. Bom pra parar o carro, moto ali pertinho. Ó. Depois tá nublado, não tem ninguém aqui, ó. No tempo que tem sol legalzinho aqui, tá movimentado aqui, ó. Vê lá na frente, lá tem o posto aqui. O Parque Estadual ali, se quiser ir ali, tem trilha, tem uns negócios lá, dá pra você passar o dia lá. 16 por pessoa, criança e estudante paga meia. Eu vou ali por cima. Aqui você para a moto, o carro. Olha lá a estradinha. O Parque Estadual tá aqui do lado, é pertinho. Em vez de você seguir pro parque, você só segue reto aqui. Lugarzinho chique, pô. Só natureza. Olha a galinha lá. Ah, você tá boa. Aí, ó, bastante marca de pneu aqui, ó. A turma deixa carro, moto tudo aqui, ó. Aqui, lá onde que eu tava ali. E você vai seguindo reto aqui. Olha lá, tem trilha. Tudo isso aqui dá pra você descer e ficar num lugarzinho chique. Ó, coloca a churrasqueira aqui, ó. Aê, regaça, hein?
Umas 5 garrafas de vinho. Pronto, não preciso mais nada. Ah, tem até carvão aqui, ó. Turma essa carne aqui, ó. Aí. Ó que lugarzinho top. Aqui perto dessa pedra aqui, ó. Não parece, mas é fundo. A turma pula ali. Pra cá é rasinho, agora ali perto daquela pedra ali é o lugar que a turma fica pulando, que é mais fundo. Ó, pra quem gosta de natureza, vai vendo. Esse aqui é o mesmo que passa lá ali no Parque Estadual. Lá também tem cachoeira, tem trilha que você vai na cachoeira. O que sai de lá passa aqui, é esse aqui. Aqui que a turma pula, perto das pedras ali. Ele é mais fundo. Lá pra cá é rasinho. Colocaram até uma corda para atravessada lá. Você vai por cima ali, tem mais trilha. Você vai saindo uns pedacinhos lá pra baixo, top de linha também. O calorzão fica deitado ali, ó. Au! Trem, só gelando o rego. Quem for de fora não gostar de praia e quiser vir aqui do lado do Parque Serra do Mar, fica de buenas. Só natureza. Só ficar sentado aqui escutando o barulho da água já é uma terapia. Olha.
chique. Falou!